nosso canal. E hoje vai ter muita bagunça, né? Pula aí. Quem daqui é presente você? Você é quem? Isabela. Não, você é o Scooty. Quem é você? Mimi. E você? Eu não sei também. Eu não também. Olha isso, galera. Vamos montar uma barraca lá fora. Quem vai dormir lá fora? Quem vai ter coragem? A gente vai montar uma barraca. A gente vai dormir de verdade? De verdade? A gente vai comer. Eu vou pegar pra vocês verem. Fiquem aí que eu vou trazer. Eu vou trazer o que a gente vai comer. Peraí. Olhem o tanto de marshmallow que eu comprei pra gente fazer na fogueira, gente. Olha isso daqui! O tanto de marshmallow pra gente fazer na fogueira, gente. Será que vai... Você não gosta? Ah, você gosta sem fogueira? Então toma então o seu. Gente, então vocês acompanhem que a gente vai fazer a fogueira. Vai ficar muito legal, né? Vamos dormir. Vamos montar a barraca lá fora? Já... É um pra cada um, olha lá. Oh, acorda. É a Isabela no pensamento dela. Eu sou o cordeirinho, Jesus é meu pastor. E ela continua lá no mundo da lua. Tá no mundo da lua, vamos. Eu vou montar um prato bem bonito pra gente colocar do marshmallow com chocolate e já venho mostrar pra vocês. Acho melhor a gente montar a barraca. Vamos montar a barraca primeiro? Vamos lá montar a barraca. A few moments later. Montamos a barraca. Deixa eu ver. Quem vai dormir aí? Falta a gente decorar, colocar um colchão ali. E elas estão gritando porque o papai... Muito obrigado, papai, por esse cargo. O papai teve o cargo de acender a fogueira. Olha que bonitinho pro nosso marshmallow. Mas vai durar até o marshmallow, papai? Não sei, se estiver acabando, aí depois tem que colocar um pouquinho. Olha que bonitinho. Mas não pode colocar pra fora, senão cai, tá, mamãe? Tá, depois a gente vai comer os marshmallows aqui. Olha que coisa mais gostosa, hein, gente? Vocês estão muito na forga aí, hein, cara? Vocês vão dormir aí? Tá uma briga aqui. Quem vai dormir perto de quem? Oh, me diz uma coisa, vocês já vão dormir? Vocês não vão comer marshmallow? Quem quer comer? Aquela barra de chocolate. Então eu vou derreter chocolate e marshmallow. Me dá uma fresquinha. Vou te dar uma. Olha que bonitinha nessa fogueira. Ficou muito gostosa, tá quentinha. Já a gente vai comer o marshmallow. Não é nem a noite das meninas, eu acho que é a noite do marshmallow. Eu nunca provei esse marshmallow. Vamos colocar bastante aqui, ó. Encher de marshmallow. Eu vou decorar aqui. E já venho mostrar pra vocês como que ficou, tá bom? Vocês querem parar de comer antes da hora, meu irmão? Elas estão comendo antes da hora. Olha aqui, gente, como que ficou. Aí eu coloquei aqui pra vocês molharem. Quando tiver molhado o marshmallow, assim, e comer com docinho. E para de comer antes da fogueira. E ó, eu vou fazer o chocolate. Quem quer vir mexer? Olha isso. Tanto de chocolate, meu Deus do céu. Muita calma nessa hora, viu? Ele vai começar a derreter. Cozinheira, nota 10. Você cozinha na sua casa? Não? Mexe com força, mulher. Segura aqui. Segura aqui, ó. Aqui, ó. Com força e mexe. Ó, tá derretendo. Tá vendo que tá derretendo? Vai, Laurinha, muito cuidado. Segura aqui, amor. Segura com força e mexe. Tá derretendo, olha lá. Ó, tá vendo? Ó, elas estão derretendo o chocolate, cara. E quem que é esse marshmallow? Não é meu. Vai, Isa. A Isa é mais velha. Ela vai terminar de derreter o chocolate. Mexe, mexe, mexe. Mexe, mexe. Tá quase derretendo, né? Ai, tá quente. Será que esse chocolate é bom ou tá pouco? Olha que delícia, gente. Quem tá lambendo os beiços em casa? Bora lá, todo mundo me ajuda a pegar alguma coisa. Alguém pega alguma coisa, eu peguei isso, chocolate. Vai, meninas, pega você pega a bandeja, vai. Oi, tia, isso aqui era pra você. Ai, obrigada, deixa eu ver. Olha, mostra pra galerinha. Olha eu o desenho, galerinha. Ela falou que sou eu. Peraí, que o zoom tá pegando. Foco no vídeo. Aí, olha que linda. Ela falou que é eu. Quem acha que parece comigo, coloca nos comentários, né? Vamos colocar aqui no chão mesmo, ó. Aqui perto da fogueira, ó. Vamos colocar aqui, ó. O chocolate. Daqui, garotas. Vamos colocar aqui. Tá gostoso, Totô? A mais apressada. Enfia, ó, pra ele ficar bem lá dentro, ó.
Enfiou o seu, Vi? Assim. Isso, enfiou o seu? É. Aí a gente coloca, dá uma queimadinha e come. Isso, vai derreter. Aí come. Eu quero derretido. Bem derretido? Bem. Vai queimar. Tá bom aí, Tutu? Tutu já tá com medo, primeiro que todo mundo. Ai, tá quente. Tá quente? Come, Vi. Vamos ver se é gostoso. Delicioso. Ai, gente do céu, eu vou comer um também. Ai! É simples. palito. Ó, pega e colocou aqui. É normal, Vi. Ai, meu Deus. Tia. Oi. Meu Deus, tô muito, tia. Nossa senhora! O da Isa aqui! Parece um pão de queijo. Tira. Vamos tirar, peraí. Tia, Ai. eu quero um pouquinho tostado. Então, mas... Chocolate. Mas fica de olho pra não tostar. Ó, coloquei aqui no meu e vou... Daí tem que ir virando, ó. Vai virando. Aí. Tô aí. Que gostoso. Ficou bom o seu? Não, esse meu ficou bom. Tá quente? Assim. Mamãe, deixa aí. Agora. Gente, é muito bom. Ai, cuidado. Olha queimadinho. Olha, Bela. Bom, né, Totô? Que nota vocês dão pra nossa fogueira? 10. Que nota, galera? 10. 10? Eu dou 1000. Olha o da Isa, que legal. Ela colocou docinho, gente. Pra mim. Eu não gosto com docinho. É bom que a vareta é bem grande, ó. Chega lá no chocolate. Tia, tá caindo. Tá caindo, então lambe. Tá muito bom essa fogueira, gente. As periquitas já comeram, olha lá, a folga delas. Elas estão brincando lá dentro da barraca. Vamos ver se elas vão dormir de verdade ali. Tá bem... Oi, cara de boi. Ela tá falando com a gente. Aham! Cansaram de ficar lá na barraca, meus amores? O que você tá fazendo? Conta pra mim. Você que desenhou isso aqui? Por quê? Porque tá lindo. É o Diego. Que lindo, é? É o Diego. Olha os desenhos que elas estão pintando, gente. Olha que lindo. A pizza, o Minions, a Isa que pintou. Não tem mais? A Laurinha tá pintando a LOL, que legal. E você comendo, né, mulher? Você só tá comendo. Ela só come. Olha aqui, ela trouxe o marshmallow pra dentro de casa. Você tem vergonha na sua cara? Só come essa Minnie. E você, Vi? Deixa eu ver. Olha esses desenhos. Você tá fazendo as letrinhas, amor? Ai, que lindo. Chegou a pizza e ela é só minha. A pizza é só minha. Olha o meu peixe. Olha o meu peixe, mulher. A pizza é só minha. Vamos ver se tá gostosa. Sabia que quando você era bebê você falava pita? Quero pita, quero pita. Pita. E essa... Pizza. Mas você falava pita. E a Laurinha, ela não come pizza, ela tá comendo miojo. E sabe o que eu trouxe pra você? Esfriar o seu miojo? Ou um ventilador! Ó, ele ventila de verdade, então, pra você esfriar. Aí quem quiser usar, chama a Laurinha e paga R$5, né? Você tem R$5? Eu vou dar R$5 por causa que eu quero. Tá. Tá, e depois, sabe o que a gente vai fazer? A gente vai colocar a barraquinha lá na sala, porque elas estão com medo de dormir lá fora, né, galera? Daí a gente vai dormir lá na sala. Eita, lasqueira. Tá com muita fome aí? Tá com muita fome? Então fala 30 mais 30. 30 mais 30. 40. Eu vou. 40. É 50. É 60? Olha lá, paga ela, Totô. E ela tem R$5 mesmo, deixa eu ver. Olha, isso aqui é de verdade. Agora deixa eu Totô usar. E é isso, gente. A gente tem que saber vender, né? Vender seu peixe, né? Esfrio. Vamos dormir. Mas antes de dormir, a gente vai fazer uma dancinha. Cada um vai fazer uma dancinha da sua música preferida. Quem quer? Ai! Eu sou o Barker Girl. A gente já fez um monte de coisa, a gente já fez TikTok, a gente gravou vídeo, a gente comeu, a gente fez muita coisa, a gente tomou banho, brincou, nanana. Com vocês, a dança de boa noite da Antonella! Vai, Antonella!
Cheguei. Ué? Lá. Agora com vocês a Vitória. Boa noite da Vitória. Aê. Agora com vocês a Laurinha. Boa noite da Laurinha. Desenrola, bate. Com vocês agora a Isabela Barbie Girl. Sou a Barbie Girl. Se você quer ser namorado, fica ligado, presta atenção. Pão de queijo. E aquela também eu amo. É melhor se preparar, porque vamos acelerar. Gente, elas dormiram meia-noite, dormiram na barraca. Então foi isso, meu povo. Espero que vocês tenham se divertido com a gente, tanto que a gente se divertiu aqui, que a gente se divertiu muito. E é isso. Não esqueça de deixar o like de vocês, se inscrever no canal aqui embaixo e seguir a gente no Instagram, tá bom? Que é a Família Bota. Vou deixar aqui no ladinho. E é isso, até o próximo vídeo.